Dentista, você sabe qual é a melhor forma de diagnosticar um problema muscular, um problema articular, uma disfunção temporomandibular? Então fica aqui nesse vídeo que eu vou te mostrar 4 ferramentas onde a gente vai diagnosticar com critérios baseados em ciência, em pesquisa de verdade, como diagnosticar o meu paciente que tem uma disfunção temporomandibular. Se você não me conhece ainda, eu sou o professor André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na área de bruxismo, DTM e neuropatias. E aqui neste canal você vai aprender a organizar o seu raciocínio para diagnosticar mais rápido, diagnosticar com segurança e tratar os seus pacientes de bruxismo e DTM com excelência e resultados duradouros. Então, já aproveita, já segue esse canal, já curte esse vídeo, porque aqui você não vai perder nenhuma mentoria gratuita de todos os dias. Existem formas de diagnosticar a disfunção temporomandibular. E se eu pudesse falar, eu vou usar qual? Qual é a melhor ferramenta? Será que aqui na França, que no momento eu estou morando na França, ou no Brasil, a gente vai usar ferramentas diferentes? E aí eu vou te contar uma história. Lá em 2018, eu participei de um congresso em Boston, nos Estados Unidos. Eu fui nesse congresso, 2018 ou 2019? Não lembro direito se foi 2018 ou 2019, acho que 2018. Enfim, e nesse congresso em Boston, no final do congresso, teve uma reunião de professores de DTM e bruxismo para discutir uma nova classificação, que é o 4º critério que eu vou te falar hoje. E é sobre essa 4ª classificação, que é uma das que a gente tem recomendado para usar hoje em dia para diagnosticar DTM. Você sabe qual é? A gente vai falar nesse vídeo, então não perca a 4ª critério, ou a 4ª ferramenta para diagnosticar DTM. Então nesse congresso a gente aprendeu muitas coisas e é isso que eu compartilho com vocês hoje aqui nesse vídeo. Então vem aqui comigo, vem aqui para o meu caderno e a gente vai aprender 4 ferramentas principais para diagnosticar ou detectar as disfunções temporomandibulares. Vamos falar especificadamente sobre as DTMs em 4 ferramentas, sendo que a ferramenta número 4 foi aquela que eu aprendi em Boston e eu compartilho com vocês aqui. Como eu falei, aqui na França eu posso diagnosticar um paciente com DTM, mas eu tenho que diagnosticar da mesma maneira na Itália, no Brasil, na Espanha, nos Estados Unidos, em qualquer lugar do mundo. E para balizar todos os pesquisadores e todos os clínicos que atendem DTM, a gente precisa de um critério único, validado, um critério organizado, para dizer, isso aqui é uma DTM muscular do tipo mialgia, DTM articular do tipo subluxação, DTM muscular do tipo dor miofacial com espalhamento, DTM articular do tipo osteoartrite. Bom, existem um universo de DTMs aí. Mas eu preciso de um critério para me dizer, como que eu vou diagnosticar isso? Você vai usar esse critério. Logo, eu vou conseguir organizar o raciocínio, eu vou conseguir diagnosticar com mais precisão e mais rápido o meu paciente. E quais são esses 4 critérios aqui? Então vamos lá. O primeiro deles é um critério um pouco mais antigo, que é o critério da AAOP, ou da sigla em inglês, Academia Americana de Orofacial Pain, de dor orofacial. Esta academia tem um livro, tem guidelines, que um dos livros mais conhecidos é um guideline escrito e editado por uma professora chamada René Delille. Tá? E essa professora organizou, junto com uma equipe de professores americanos, dos Estados Unidos, americano do norte. Dos Estados Unidos, eles organizaram esse AAOP. São critérios validados, tem inclusive um livro, tem inclusive em português para vocês. E é um ótimo critério para a gente começar a entender as DTMs. Logo em seguida, veio um critério
mais interessante, que foi um artigo científico bem validado, com testes, com pesquisas para serem usados. Isso foi publicado em 1992, se não, 92, que foi um critério, como a sigla diz, né? Critério diagnóstico para research, para pesquisa. Inicialmente, ele foi lançado apenas para pesquisadores, para ser um norte, um guia, para diagnosticar com mais precisão pacientes com DTM. Só que, assim, clínico não conhecia muito bem, não usava, não se entendia-se muito bem. Acabava-se usando ainda o AAOP. Foi lá, então, em 2014, que eles atualizaram o RDC para o DC. Eles tiraram o R de pesquisa, fazendo uma atualização que pudesse ser usada para pesquisadores e também para clínicos. E aí foi muito legal e é a ferramenta mais utilizada hoje em dia, que é o DC. O DC, ele já tem em várias línguas da sua tradução, tem em português, é uma ferramenta, um artigo científico de livre acesso, todo mundo pode baixar, e lá tem vários critérios diagnósticos para DTM muscular, DTM articular, vários, de todos os subgrupos que existem lá. Existem pelo menos 5 subgrupos de DTMs musculares e 6 subgrupos de DTMs articulares. E nesses critérios, vocês vão usar, né, do RDC, do DC, eles estão lá muito bem detalhados para vocês entenderem como a gente faz o diagnóstico. Só que o que acontece? Veio o congresso em Boston, 2018, 2019, e eles começaram a pensar num critério que não fosse só DTM, que pegasse também dor de cabeça, que pegasse dor de dente, que pegasse dores neuropáticas, um critério maior. E aí eles pegaram um critério de dor orofacial, não somente DTM, inclui DTM, mas não somente isso. E aí eles fizeram esse critério, eles apresentaram para a gente lá no Congresso de Boston, e aí foi bem legal de ver todos os professores envolvidos nisso. Inclusive temos um brasileiro, que é o professor Paulo Conte, que participou da elaboração dessa ferramenta que eu vou falar para vocês aqui em número 4. Essa ferramenta aqui, talvez você conheça, talvez não, mas essa ferramenta de número 4 é a ferramenta conhecida como ICOP, ou da sigla em inglês International Classification of Orofacial Pain, classificação internacional de dor orofacial. E essa classificação, ao contrário, diferentemente dessas 3 outras aqui, essas 3 aqui só pegam DTM. O ICOP pega dor de dente, dor gengival, dor de cabeça, dor neuropática, dores de etiologias complexas, de etiologias não identificáveis, de síndromes de ardência bucal, por exemplo, DTMs musculares, DTM articular. Então é mais ampla, é a dor orofacial. Foi discutida naquele congresso lá em 2018, 2019, mas ela foi publicada somente em 2020 e é a ferramenta mais atual para diagnosticar DTM no nosso paciente. Dores dentais, dores de cabeça também. Mas aqui a gente está falando de DTM. Então o ICOP é a ferramenta mais atual. Ela tem a sua versão traduzida para o português também. Ainda não é totalmente fácil o seu acesso, porque ainda faltam pesquisas para usar ela, para validar ela. Mas você pode hoje usar ela já no seu consultório. O DC ela é a mais conhecida, é a mais usada, mas a recomendação é que a gente comece a indicar e começar a usar o ICOP no nosso consultório. Então, olha que diferente, 4 classificações que foram aumentando e progredindo e atualizando durante o tempo. Então, se você quer ser um dentista referência, o número 1 da sua cidade, você precisa disso. Organização de raciocínio, pesquisa, evidência científica.
A partir de agora, você vai diagnosticar o seu paciente não de qualquer maneira. Você vai diagnosticar usando um critério validado internacionalmente. E assim, você vai ser conhecido como aquele profissional que baseia-se em evidência, o doutor, a doutora da dor com evidência, porque você usa artigo científico para basear a sua conduta clínica. E aí não tem como, você vai ser referência, você vai ser o número 1 da sua cidade. Essa é a ideia aqui, que você seja o número 1 da sua cidade. E para você não ficar para trás, você precisa seguir esse canal, curtir esse vídeo para não ficar número 2, número 3, número 4. Eu quero você número 1 na sua cidade. Referência, ok? Aproveita, já segue aqui esse canal. Amanhã a gente vai ter uma aula sobre, deixa eu ver, bruxismo em criança. Um vídeo falando sobre o bruxismo em criança, fatores de risco, 3 fatores que podem levar o meu paciente a ter um bruxismo em criança, minha criança, o meu adolescente. E você vai ver isso no próximo vídeo. Já curte o vídeo para não perder nenhuma informação. Já segue esse canal para também ficar super atualizado dentro deste universo que é o bruxismo, a DTM e as neuropatias. Te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço!